galera, como vocês estão? Vocês estão suave? Galera, seguinte, o vídeo hoje vai ser mais de uma exploração, como vocês tanto gostam. E hoje, galera, eu vou explicar pra vocês todo o proceder do rolê pra vocês entenderem o que vai acontecer hoje. Galera, é o seguinte, antes de tudo, estamos aqui presente. Ai, começou. Meu Deus do céu, esses dois vai casar, mano. Ai. Chutou minha bola. É sério, eu acertei a bolinha. Você tá em cima da minha perna. Eu acertei. Nossa, é sério. Segura, meu irmão. Nossa, João, foi mal, mano. Não foi minha intenção, cara. Nossa, acertei a bolinha dele, mano. Pegou o tipo, sabe A cueta. a ligação? A cueta. Tipo, o fio... Foi mal pra acertar a bunda, mano. É que a sua bunda é tão pequena que eu errei, mano. Mas nem preciso falar nada, né? Estamos aqui pra gente com o Joãozinho e o Brunão, mano, nessa aventura. E galera, é o seguinte, deixa eu explicar pra vocês o que vai acontecer hoje, ó. Bom, como vocês viram, recentemente eu vim com a Trisha em um lugar onde a gente encontrou uma casa, mano, praticamente intacta, mano. E hoje, galera, eu trouxe, como vocês viram, Joãozinho e Brunão pra explorar comigo, mano. Então o que acontece, mano, quem acompanha o vídeo sabe que o lugar que a gente tá indo, já estão acostumados com essa cerquinha aqui que a gente vai ter que abrir e continuar subindo. É um lugar perigoso, onde tem muitos obstáculos, só que hoje, galera, a gente vai explorar esse lugar e tentar mostrar com todos os detalhes dessa casa pra vocês, mano, porque se bobear, eu acho que ainda tem a água e ainda tem energia naquela casa, mano. Você quer apostar? Se tiver energia, eu vou morar nela. Não, se tiver energia... Não sei. Não promete as coisas. Não tava prometendo, né? Vai lá, Brunão. Abre a cerquinha pra nós e vamos que vamos, galerinha. Essa exploração vai ser muito louca, mano. Vai, cavalinho! Cotó. Aqui, ó, uma vaca, aqui, ó. Brunão. A vaca tá mijando. Você nunca viu uma vaca mijando? Eu não. Sério? Ela mija de pé, mano. Ué, você quer que ela largue a perna? Esse é louco, escorreu tudo nas tetas dela que tira o leite. Mano, você bebe leite da vaca. Nossa, eu nunca mais vou tomar leite. Você viu que a vaca olhou pra você, né? Ela olhou pra mim? É. Ela tá vindo, ó. Mano, ela tá vindo, viado. Ah, mano, será que ela vai bater no carro? Ela vai passar a porteira, viado. Ela quer passar a porteira. Ela quer passar a porteira. Não, Bruno, deixa não, Bruno. Deixa não, Bruno. Vai passar a porteira não, safada. Vaca ligeira, mano. Bom, chegar de enrolação. Vamos que vamos. Estradinha longa. Olha como o carro tá, cheio de pó. Mas é isso, pessoal. Daqui a pouco a gente volta aí pra mais uma aventura. Bora! Bom, galera, é o seguinte, ó. Já subimos todos o morro, mano. A gente passou por ali, ó. E foi, e sobe. Fitizeira quase capota e vai. Chegamos aqui. Fitizeira já está estacionado. Aí deu aquela pausa pra admirar essa vista, mano, que é muito incrível. Inclusive, ó, se liga só. Recentemente não, quando foi? Foi ontem, né? Foi ontem. Ontem, ó, pra vocês, eu vou dar um zoom. Nós subiu essa pedra aqui, ó. Onde eu tô apontando, tá vendo aqui, ó? Dá pra ver, mano, a gente subiu essa pedra aqui, ó. Eu não sei qual que vai ser a sequência de vídeo, mas caso esse vídeo saia depois daquele, vai ter o card assim. Não, vai ter o card, que eu nunca coloco. Bosta. Mas vai ter o card sim, não vai ter o card? Não. Eu duvido. Você duvida? Eu duvido. Se tiver o card, posso dar um tapão pra você? Pode. Demorou então, já vou dar agora. Não. A gente acabou de chegar no pico, mano. Estamos aqui na altura do... quase perto do céu. Eu ia falar tocando as nuvens, mas só que não tem nenhuma nuvem no céu, mano. Mas enfim, galera, ó, a casa tá aqui, ó. É subindo essa trilhinha aqui, é logo ali a casa, mano. Vocês estão preparados? Não, eu tô preparado. Eu só queria fazer um comentário. O quê? Assim, admirando a bela vista que a gente tá tendo aqui, certo. Eu cheguei à conclusão que a Terra é plana, mano. Por quê? Tipo assim, ela não é 100% plana porque tem montanhas, mas ela não é um globo. Ela é, tipo, isso, plana, cheia de montanhas. Porque ali, na verdade, não é a pedra que a gente subiu, é o Monte Everest. É o ponto dele, né? O ponto. É o pico. Por isso que nós tá conseguindo ver. Verdade. E a Terra é plana. Verdade. Vamos parar de enrolação, pessoal. Já separei aqui os bagulho. Ó, Uno. Dos. Duno. Manda pro pai. Esse é o meu. Ele só fez a aula até o Duno. Duno. Uno Duno. E esse aqui quem vai ficar? 1, 2, 3.
Uma, dois, três, Nani Maria. 1, 2, 3. A Nini de pô pra trás. Leva. 1, 2, 3. Terminando me Dani Marina. 1, 2, 3. Ana. Terminando momha. Mano, se liga, ó. A casinha fica aqui, ó. É bem aqui, ó. Aqui, ó. Ali, ó. É aquela casinha ali, ó. Acho que tem uns panos estendidos ali, ó. Não, sempre teve. Ah, é? Sempre teve. O cara é do exército, filho. Não. Vai, passa. Aqui, ó, eu acho que seria tipo um tanquinho, alguma coisa do tipo, tá ligado? Pra lavar roupa, alguma coisa do tipo. É porque agora tem outro, né, ó. Ali, ó. Essa roupa sempre teve, mano. Essa roupa aqui, ó. Sempre teve aqui em cima. Esse tem... Eu nem vi se tinha lixo aqui, ó. Ó, tem uma Itaipava. Vai, agora tá. Não dá a volta nessa fita aí, pelo amor de Deus. Tem alguém em casa? Olha essa casa, meu parceiro. Olha aqui. Não tava aí? Não. Ó, tem uma fotinha na pia. Vai. Ó o Todinho, mano. Ele roubou o Todinho. Pega aí o holofote com o Bruno, Calma aí que a gente já vai, mano. Entramos, velho. Ó. Puxa a janela, Brunão. Consegue puxar? Deixa eu abaixar o bagulho. Acho que ficou preso assim, não ficou? Ficou preso, né? Mano, o problema é se chegar alguém, a gente tem que ficar preso aqui dentro. É, tem que fingir que ela não tá aqui. Fechou, então vamos lá, ó. Vou tentar mostrar com todos os detalhes, mano. Mas só que antes... E antes, eu quero testar um bagulho. Calma. Ó. Ah, não tem lâmpada. Então nem vou tentar, mano. Vai que dá um choque. Olha os bagulho ali de abelha, acho que lá. Ó, vamos lá. Ó, aqui é pia. Ó, tem até esponjinha aqui, pessoal, ó. Fogãozinho a lenha. O que será que tem aqui, ó? Não tem mais nada, ó. Um forninho. Fogãozinho a lenha, maroto. Peraí. Você escutou? Foi eu que bati aqui, ó. Ah, foi isso de novo? Foi eu que bati aqui, ó. Susto, mano. Achei que alguém tava tentando abrir a porta, mano. Brunão do céu, que choque eu fiquei. Aqui é como se fosse uma mesa, ó, pra cortar os bagulhos, sei lá, ó. Nossa, mas é bem baixa, né? É bem baixinho, mano. É junto com o fogão a lenha, tá ligado? Aqui, ó. Ó, as panelinhas, mano. Tudo organizadinho. Tudo Ó, e pode ver que faz tempo que não usa, ó. Ó, tem teia, tá ligado, ó? Tem teia, ó. Faz tempo que não usa, ó. Faz tempinho que não usa o bagulho. Aqui a mesa, uma mesinha. Uma porta, mano. É uma porta. É uma porta mesmo. É uma porta? É uma porta, ó. Só que feita de mesa. Caramba. É, aquele bagulho pra colocar chave, as coisas. É, mas é tudo com chuva. Aqui tem uma chave, né? Ó, tá vendo? Tá cheio de teia, mano. Aqui tá trancado. Vamos pra cá, ó. Nossa, tá do jeitinho que tava antes, mano. Tá do jeitinho que tava, ó. Tá bem limpinho, né, mano? Sim, Mano. com certeza alguém veio então, no mínimo pra dormir, tá ligado? É. No mínimo pra dormir. Escrito que tem na parede, ó. mano. Ó, veio pessoal dos Estados Unidos, ó. Mano, tem muita coisa escrita, ó. Ó, o banquinho... Ó, você percebeu, ó. Como... Dá pra perceber que veio muita gente com frequência porque não tem morcego, mano. Não tem morcego, tá ligado? Não tem nenhum morcego aqui, ó. E tá muito limpo, velho. O chão tá limpíssimo. Ai, quase caquei, mano. Ai, quase caquei, mano. Aqui não tem nada. E essa caminha aí, será que tem alguma coisa embaixo? Ah, mano. Nossa, a caminha é mó baixinha, né? Mano, minha mãe tinha a colcha dessa aqui assim, ó. Minha mãe tinha a colcha dessa, mano. De coraçãozinho, juro pra você, mano. Não tem nada. Mas ó o colchão, velho. Colchão, tipo, tá ligado? Parece de mendinguinho. É colchonete. Isso foi um pum, João? Não, mano. Credo, João. Na moto.
Que isso, mano? Carne pezinho, seca. tá ligado? É Tô, pezinho. tô ligado, mano. Aqui o sofazinho já tá bem velho, ó. Tá limpinho, mano. É, então, o banheiro tá limpinho. Olha aqui. Tá limpinho. Tem papel higiênico, ó. Ó. Papel higiênico, mano. Mas, ó, dá pra perceber. Ó, também tem teia aqui, ó. Tem teia de aranha aqui, ó. É. Tem um espelhinho. Ó, nós aí, ó. Isso aqui acho que é pra pendurar a toalha. Ó. Ó. Não ligou não, mano. Acho que tem que abrir registro, né? Eu acho que é, mano. O cara faz mal barulhão, né, mano? Oh, Não, fui eu. Eu bati aqui. Não, mas eu fui lá fora um bagulho. Não, fui eu. Fui eu. Eu bati aqui, ó. Caraca. Mano, que bonitinho, velho. O que você achou? Bem ajeitadinho. Mano, imagina passar uma noite aqui num bagulho desse. Tem Lógico que que eu não trazer vou. coberta. É, Tem que mas, trazer coberta. mas lógico que a gente não vai, porque né, se aparece alguém. Depois das marcas de chumbinho ali, eu tô tranquilo. É, eu também não... Tô Entendeu? em paz. Eu já não queria mais estar aqui, tá ligado? Eu já queria ter ido embora. Essa casinha é muito da hora, velho. É uma cabaninha, pessoal, tipo... Não tem muita coisa assim, tipo... Nossa, que extraordinário. Wi-Fi? Tem roteador. Tá ligado? Tá ligado. Olha lá, ó, pessoal, ó. Eu tô falando que esse barulho é lá fora. Eu tô falando que esse barulho é lá fora. Vou meter o pé. Vou meter o pé. Calma. Eu peidei também. Só pra vocês entenderem. Era passo, não era? Era batida. Mano, eu acho que tem alguém aqui fora, eu não sei. A gente escutou barulho aqui fora da casa. Tipo, muito perto. Mano, ó. Abri a janela e meteu o pé rapidão. Bom. Então, pera aí, então. Escuta. Eu não tô vendo ninguém aqui, ó. Aqui eu também não tô Aqui tem um vendo. morro, tá ligado? Dá pra, mano, tentar correr pra cima, tá ligado? Não, mas vamos sair pra onde nós entrou. Sim, mas tipo, a gente corre pra cá, saca? Porque aqui tem um morro. Ah, pode crer. Ó, eu vou ser o primeiro. Eu vou sair, passa o celular pra mim e já sai. Eu não vou esperar, não. Não, espero, vai. Não, abre só uma. Abre só aqui, ó. Tem que sair fácil. Tem que sair aqui, ó. Tá. Vai, viado, vai. Vai. Pega o holofote, já era. Vai, fechou, Bruno. Fechou, já era. Não, encaixou, já era. Vai, bora. Vamos sair daqui logo, mano. Mano, que bizarro, velho. Era um barulho fora da casa, mano. Fora da casa, pertinho de nós. Nossa, mano. Mais uma vez a gente teve que sair correndo dessa casa aqui, porque quando eu vim com a Trisha, a gente teve que sair correndo também. Porque o dia que eu vim com a Trisha, tava subindo um carro, mano, e tava num avelô. Aí a gente teve que sair da casa correndo, mano. Você achou que era a polícia aqui na É trás? alguma coisa assim, mano. Sei lá, tá ligado? Aí eu tive que sair correndo com ela, mano. Mas, pessoal, não sei, acho que não vai captar porque era do lado de fora. Mas quando a gente tava dentro da casa, a gente escutou barulho lá fora da casa, tá ligado? Como se fosse uma batida. Olha, ofegante. Mas aí, mano, só pra finalizar, vamos vivendo. O que você achou, Brunão?
Mano, uma cabaninha louca. Louca, né, mano? Imagina você acordar com uma vista dessa assim, ó. É, ó, olha a pedra do baú lá na frente, lá assim, ó. Mano, Eu já não penso nem em acordar, eu já penso, tipo assim, você ir dormir fazendo uma fogueirinha nessa cabaninha. Top, né, pá, mano? Resenha com a molecada, os marshmallows, umas batatas embaixo da fogueira, todo mundo como? Vendo fogo. Crazy. Mas, mano, essa cabaninha é muito louca porque ela tá intacta, mano. Intacta. Tem até as teinhas assim nas panelas, tudo. Mas é isso, né? Tem algum recado? Antes de finalizar? Manda a lança braba. O recado de hoje, pessoal, vai pra todos aí que assistem os vídeos. O recado é esse. O recado foi pra vocês. Valeu. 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 E aí, Brunão? um salve aí pra rapaziada geral. Obrigado pelo apoio. E o João ficou sem todinho, que eu não vou dar todinho pra ele, não. Tá no bolso do Bruno. Mas é isso, pessoal. Tamo juntão. É nóis. Agora a gente vai tomar aquele cofezinho maroto. Tamo junto. Eu vou nessa. Muito obrigado por todo o apoio e todo o carinho que vocês dão aqui pro canal. Tamo junto. Compartilha esse vídeo com seu avô, com a sua avó, sobre que isso passarinho todo mundo. Manda uma pregação. Fala assim, ó, esses meninos aí entrando nas casas abandonadas. E lembrando também, mano, que quem não dá like vai mijar na cama hoje. Lembrou, pessoal? Tamo junto. É nóis. Eu vou nessa. Fui.